Morar na Austrália é o sonho de muitos brasileiros, inclusive um sonho meu. E esse sonho fica ainda maior só de pensar na possibilidade de continuar morando na Terra dos Cangurus após finalizar o curso no país, não é mesmo? E você, sabia que isso é totalmente possível? No vídeo de hoje eu te conto as possibilidades do visto 485. Se você está buscando por qualquer tipo de intercâmbio na Austrália, já deve ter se deparado com as informações de que o país está sempre em busca de profissionais qualificados para ocuparem postos de trabalho por lá, certo? Foi com esse intuito que o visto 485 surgiu. Ele é específico para que estudantes internacionais vivam, estudem e trabalhem na Austrália depois que finalizarem seus estudos. Nesse vídeo, não vou dar detalhes do que é preciso ou não, certo? Mas é importante saber que existe a possibilidade de construir uma vida, uma carreira na Austrália, mesmo que você já tenha finalizado seus estudos no país. Antes de tudo, vale a pena dizer que o visto 485 é um visto temporário e a sua renovação é feita a partir de critérios da própria imigração australiana. Bom, no geral, o visto 485 tem três caminhos. O primeiro é o Graduate Work. Ele serve para estudantes internacionais formados nos últimos 6 meses em uma instituição australiana e que tenham qualificações em uma área relevante para as necessidades do mercado de trabalho da Austrália. Ou seja, além de ter se formado em uma instituição australiana, ele precisa ter uma profissão qualificada na Skilled Occupation List. Mas atenção, o que diferencia o Graduate Work Stream dos outros caminhos é o seu grau de instrução. Nesse caso, você precisaria ter conquistado uma qualificação do tipo degree ou diploma. Além disso, se você seguir pelo Graduate Work Stream, você pode permanecer na Austrália por até 18 meses. O segundo caminho é o Post Study Work Stream. Diferente do caminho anterior, esse você pode seguir independente da sua área de estudo. A diferença está no seu grau de qualificação. Você só pode solicitar a Post Study Work Stream se conquistar algumas dessas qualificações. A grosso modo, equiparando aqui com as qualificações brasileiras, você precisa fazer cursos em que no final você tem o equivalente a um bacharelado, mestrado ou doutorado em uma das instituições australianas. Como você estudou mais tempo, você também pode ficar por mais tempo na Austrália ao seguir este caminho. Normalmente, os estudantes conquistam esse visto com duração de 2 a 4 anos, dependendo da sua qualificação. Por fim, o terceiro caminho é o Second Post Study Work Stream. Na verdade, ele é como se fosse uma extensão de visto, mas só é oferecido para quem estudou e vive em uma área regional da Austrália. Ou seja, esse caminho acrescenta tempo de permanência legal na Austrália ao seu visto 485. Normalmente, o tempo é de 1 ou 2 anos adicionais de visto, dependendo de qual área regional você vive. Essas áreas regionais são locais fora das 3 principais cidades australianas: Sydney, Brisbane e Melbourne. Como essas cidades já têm muitos habitantes e são as principais escolhas dos estudantes e trabalhadores internacionais, o governo oferece incentivos para quem não escolhe esses lugares. Ou seja, isso é uma maneira de levar mão de obra qualificada para outras regiões da Austrália que também oferece excelentes oportunidades de trabalho e altíssima qualidade de vida. O visto 485 é uma oportunidade muito interessante para quem deseja investir na imigração para a Austrália. Com um bom planejamento, você pode conseguir, inclusive, uma cidadania australiana. Por que não? E se você quer investir nos seus estudos para conquistar o visto 485, saiba que nós da Optima Intercâmbio oferecemos todos os tipos de curso para você estudar na Austrália. Com a nossa ajuda e um planejamento ideal para as suas necessidades, você pode ter um futuro brilhante lá na Terra dos Cangurus. Entre no nosso site, agenda um horário com os nossos consultores e desbrave todas as possibilidades para viver, estudar e trabalhar na Austrália. Eu fico por aqui e até o próximo vídeo.